Olá, hoje é dia 7 de outubro de 2021, uma quinta-feira, hora do almoço. Hoje, tendo em vista que eu tive uma consulta médica em Arapongas com o Dr. Milton, meu neurologista, consulta rotineira, né, de 6 em 6 meses, a gente faz uma checagem e fez um mapeamento do cérebro, tá? Continua ainda perfeito, né? Há alguns pontos de esquecimento, mas ele tem dado alguns medicamentos que tem reforçado começar a esquecer muito ou ter problema de Alzheimer, né? Hoje eu vou fazer um sanduíche então, e como a gente teve no médico, a gente já começa a se preocupar na alimentação, né? E deveria ser, mas às vezes a gente dá uma brincada aí e acaba esquecendo. Hoje eu vou fazer um sanduichinho mais light, né? No sábado eu fiz um com mortadela e pão francês. Hoje já vou usar um pãozinho integral, né? Vou comer o ovo é bom, mas ao invés da mortadela vou usar um presunto aqui, né? Presunto gourmet, deve ser gostoso. Então, para a gente não perder muito tempo, vamos lá. E aqui, para adiantar, eu já fritei aqui, olha, um repolho e cebola, tá? Que vai ser a parte de vitaminas e minerais. Então esse sanduíche aqui vai ser bem nutritivo e saudável, tá? Então, vamos lá para o fogão. Olha, acabei não filmando. Aqui nós fizemos omelete. Coloquei os dois pãezinhos. Vou colocar o presunto aqui. Ó, colocar o nosso repolho. Deixa eu ver se eu consigo pegar o nosso queijinho aqui. E aqui vamos fechar ele. Acho que eu vou cortar aqui. Muito. Está bom já, hein? Olha aí como é que ficou. Isso aqui tem que cortar com faca, né? Mas vamos ver se a gente consegue tirar um pedaço aqui. Olha aí. Bom, né? Isso aqui é super saudável, hein? Repolho faz muito bom pro nosso organismo, né? Bastante fibra. Ixi, é bom, hein?
Depois cortando com faca vai ficar melhor, né? Aqui com... só com garfo a gente acaba desmontando, né? Olha aí. Mas então é isso, gente. Até a próxima.